Então, pessoal, sério, eu não tô acreditando nisso. Vocês vão ver o que eu ganhei no giro de Bloxfruit. Mostrando. Aperta aí o sininho de notificação e deixa o like. Mano, nem tô acreditando. Acabei de acordar e fui girar uma fruta. E olha por aí. E olha a fruta que... Peraí. Nem tô acreditando, velho. Olha a fruta que veio. Uma Blizzard, velho. Uma Blizzard. Veio logo uma Blizzard, mano. E o pior de tudo quer dizer, e o melhor é que eu não tô trolando vocês. Por causa que eu não tinha Blizzard, pra vocês se lembrarem. Eu não tinha a Blizzard. Eu só tinha a pata e a Spider, que eu ainda tenho. Só que a pata eu comia. Eu até tô com ela. Porque quando chegar o rework eu já vou ter alguns ataques liberados. Aí eu fui lá, mal de boa girar. Não, mas não. Antes, quando eu tava gravando aí, eu ganhei 2 Spider em um dia só. Primeiro no giro de manhã eu ganhei uma Spider. Eu dei pra um carinha. Aí de tarde eu girei outra fruta. Veio a Spider, aí eu dei pra um carinha por causa que ele tinha pedido por favor. Aí eu dei a Spider pra ele, ele me deu a Light. Já que eu já tinha a Spider. Aí hoje que eu fui girar, ganhei uma Blizzard. Olha que maravilha. Mano, uma Blizzard. Todo mundo aqui me perseguindo. Vocês não vão pegar não, por causa que tá na minha mão e eu tô com ela armazenada, só tentar soltar. Não cai no chão. Mano, eu sou bravo. Vamos trend, cara, eu te dou uma Spirit. Bora, trend. Ele quer me enganar. Ele quer me levar lá pra fora com a fruta da Blizzard na mão, só pra ele me matar e eu perder, né? Aí pensou que era eu, otário. Haha, otário, pensou que é... Corre, negada! Urubu. Eles não conseguiram alcançar. Vai na lua. Eu tô daqui. O NPC tá ali. Peraí que acertou no chão. Eu tô aqui. O NPC tá ali. Ó. Mano, que hora ficar acertando no chão. Eu tô aqui. O NPC tá ali. Longeão. Uma vez ela está. Aí eu. Toma. Aí eu. Toma. Aí eu. Toma. Não acerta. Eu tomo. Esse vídeo só vai acabar quando acerta ele.
Cadê o bicho? Até. Sumiu. Ah, o bicho tá aqui. Toma. Mano. Não acertou. Mano. Que ódio. Que ódio que eu tô vendo. Eu só fico acertando no chão essa bosta. Que ódio. Ai. Pô, peraí. Eu vou apelar. Eu quero. Oxi. Cadê o NPC? Também vou apelar. Mano, tá longe demais, gente. Chegou perto. Sai pra aqui, NPC. Vamos pra onde? Pra depois se sumir, vá. Vem. Vem, filho de popó. Vem aqui, aí. Vem. Ai, sumiu. Acertei, o vídeo vai acabar. 3, 2, 1 e... Acabou. Ô, gente, mas peraí, desgraça. Peraí, velho. Peraí. Sumiu. Quero ver se ele me derrota com a Blizzard aqui na mão. Eita! Desgraça. Tudo. Eu brinco com perigo, meu parceiro. Vídeo acabou. Pegando minha... Ai, Deus. Peraí. 3, 2, 1 e... Acabou. Peraí. 3, 2, 1 e... Acabou. Oxi, pelo menos vamos tentar fazer uma trilha. Eu coloco uma... Black, o cara colocou a shadow, eu coloco uma espada e o cara colocou os ossos. Aceite. Mas se ele aceitar, eu não vou aceitar, por causa aí que eu tenho. Eu acabei de ganhar bomba da Blizzard. E eu não comi ela por causa que eu tô com a pata. E eu não quero perder a pata pro rework dela, que vai ser amanhã. Por causa que a atualização acho que vai chegar amanhã. Eu acho. Não tenho certeza. Ó, a espada do cara. O cara tá travado. O cara tá andando assim. Aqui não dá pra ver porque... Achei. Tá andando desse jeito. Só que eu não consigo andar. Não. Toma. Aí depois eu... Peraí. Eita, bom fantástico. Não tenho visto. Eu morri não. Vamos tomar um café. Por causa que já tá chegando o Natal.
Então pega no meu. Ó. 72 ossos. Tu me deu uma fruta. Me deu uma fruta, meu parceiro. Me deu uma fruta. Tu me deu dinheiro. Bazucada. Oh, bazucada. Bazucada. Bora. Mão na cabeça. Você prefere na onde? Na mão ou na cabeça? Na mão. Bota a mão na cabeça. O quê? Ô, sua filha da mãe. Dropa aqui no peitinho do pai. Dropa aqui no peito do pai. Hip Pro. Pro. A Luffy de E4. Que ele fica de... Meu amigo do céu. Não dá não, hein. É só uma lapada seca. Tá falando de metralhadora. E não bota nós no carro. Ó o Luffy de E4, só que ele tá com aqui, né? Olha o que eu ia fazer. Se vira aí, olha. Pera aí. Tá falando que estou. Ó. Tá falando que estou. Ó. Ainda deixei uma pata no peitinho do pai. Tem Buda. Ai, meu rapaz. Eu tinha. E quando eu tinha, eu tava com a Dragon. Aí eu fiz uma brincadeira com a Buda que eu fingia que ia comer a Buda, meu rapaz. Só que eu acabei comendo a Buda de verdade e eu perdi a Dragon, meu rapaz. Poxa, cadê ele? Sumiu. Gente, e essa história que eu acabei de contar é verdadeira. Eu tava com a Dragon, eu consegui ela no giro, velho. Eu virei almirante, por causa que o carinha almirante girou o carinha que era almirante girou uma fruta, ganhou uma Venom. Eu fui lá, saí do server, entrei, virei pirata sem querer, que era pra virar almirante. Eu saí, virei pirata de novo sem querer. Eu saí, virei pirata de novo sem querer. Eu saí, entrei de novo, só que agora aí eu tinha escolhido marinheiro. Aí depois eu fui girar e ganhei uma Dragon. Comi a Dragon. Família, ela tava levando 150, quer dizer. A pata já passou. Toma. E a Dragon. Aí foi sem querer, velho. Eu ia fazer uma brincadeira que eu ia fingir que eu ia comer a Buda, só que eu não ia comer. Mano, eu tinha ganhado a Buda no giro, velho. Foi lá pra janeiro, fevereiro, março. Foi lá pra dezembro. Peraí que tá em dezembro. Foi junho. Ou foi no outro mês. Ou foi acho que foi depois de 2 meses. Ou se não foi depois de 3 ou 1 mês. Que eu perdi a Dragon.
Aí depois que eu comi a Buda sem querer, farmei. Não demorou tanto. Comi a magma, ficou melhor de farmar por causa que eu já tinha um ataque liberado. Aí depois perdi a Dragon porque eu comi a Rocket. Aí depois ganhei uma magma, comi a magma e depois comi a pata. E lembro de tudo, tá vendo, gente? Minha memória é boa, viu? E acabou. Pera aí, acabou. Acabou.